Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Yeah, I can't tell her how I feel. Because she has someone who makes her happy. I'm a ghost in these walls. Or at least I try to be. Cause I hope that I'm not showing how I feel for her. But she won't feel the same for me. I've got this picture in my mind. It's just the two of us. Just the two of us. But I know I have to try. Try to let her go. Because she won't be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. But she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na-na. Never know, na-na. She will never know, na-na. Never know, na-na. She'll never know. It's like she stole my heart. Without knowing she did. But I guess that it will pass. Yeah, I can't be the only one who got lost inside the blue of those eyes. I've gotta let her go. I know it won't be easy. I wanna hold her close. But I have to try. Try as hard as I can. Cause she'll never be mine. I listen when she talks. I watch her when she walks. She's giving me these feelings that I've never felt before. And she will never know that I love her so well. She's with somebody else and I will have to let her go. She will never know, na na. Vocês, espero muito que sim. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E você que ainda não é inscrito, já se inscreve aí, deixa seu like, tá bom? Seja muito bem-vindo. O canal tá crescendo, tô muito feliz, gente. Chegamos aos 17 mil inscritos e se Deus quiser, logo já vamos chegar no 20k, tá bom? E eu agradeço a todos vocês por me acompanharem sempre e estarem aqui comigo, tá, gente? Um grande beijo e vamos começar a faxina de hoje. Downtown, someone said that you're coming by. Let me know when you're here. Meet me up for a smoke outside. I regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I'll take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. A big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't. Damned if we give in to what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds.
vou colocar pra lavar as cortinas, que já tem um tempo já que eu não lavo essas cortinas. E elas estão necessitadas de uma lavagem e eu vou colocar elas assim, ó. Eu vou amarrar pra não danificar isso daqui, ó, essas argolinhas. Eu vou colocar uma sacolinha entre as argolinhas, tá? E vou amarrar. Facilita muito, gente, não deixa estragar, né, as argolas da cortina. É bem legal. Aí você pode colocar na máquina e lavar normalmente. Patch up all the scars, yeah. But we smashed up all the parts. Oh, na, na, na. Always knew that you were stubborn, but didn't know it'd be so hard to figure out who you really are. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Baby, going down, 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 down. Baby, going down, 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 down. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Baby, going down, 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 down. Casa então está nessa situação, ó, temos louça para lavar, aqui a bancada, tem algumas coisas também preciso tirar, dar uma organizada, preciso limpar a frente dos armários aqui, ó, que tem mãos, a mesa também, preciso dar uma organizada, vou limpar a janela, aproveitar que eu tirei a cortina, vou limpar o sofá, gente, o tapete, vou deixar tudo limpinho, tá? Hoje é dia de faxina. E a gente tem que caprichar, tá bom? Então é isso. Vou lavar o banheiro também. Depois que eu limpo a bancada, ó, olha só que brilho, olha só. Parece que tá espelhando, né, o revestimento de lá de cima, ó, reflete tudo aqui.
Eu passo Veja, esse de óleos essenciais. Ele é uma delícia, gente. Inclusive, tá acabando. Só tem o restinho e eu passo na bancada, né? Pra finalizar a limpeza dela, tá? Aí eu pingo assim, ó. E passo o paninho pra deixar toda cheirosa e brilhando. Passo com o Aquele guardanapo. lapinho. E fica brilhando, gente. Sem contar o cheiro. O cheiro. Passam aí na casa de vocês. Usam esse produtinho. Que vocês vão amar, tá? Vocês podem também tá passando Lustramóveis, tá? É que como a minha tá bem hidratadinha, ela já tá brilhando bastante, então eu passo óleos essenciais e fica maravilhoso, gente. Vocês não têm noção o cheiro que fica essa cozinha. Fica muito, muito bom, tá bom? Vocês podem estar usando esse Veja aqui, ó, óleos essenciais, tá? Olha a situação que tá esse chão. Olha só, gente, tá muito sujo. Como vocês viram, eu tirei a cortina, né, para lavar. Então vou dar uma geral aqui na janela, vou limpar. E, gente, o chão tá assim, ó. Tem brinquedo das crianças que aí atrás do sofá. Eu vou agora aspirar e vou lavar o chão. Vou lavar o chão. Deixar bem limpinho. E olha só a sujeira, gente. Quem vê pensa que faz um mês que eu não limpo a casa, né? E não é, gente. Meu Deus. É assim mesmo. E vamos lavar esse chão, deixar esses rejuntes tudo limpinho, porque olha só, tá sujo, tá encardido. E precisa limpar, né, gente? Então vamos limpar, deixar tudo limpinho. A cozinha tá nessa situação. Como vocês viram, eu já limpei o balcão, já limpei fogão. Mas é o chão, né? A pia falta porque eu vou lavar a janela
E falta o chão também, gente. Tá? Então, vamos lá. Tem o banheiro ainda pra limpar. O quarto já tá tudo organizadinho. Mas precisamos dar uma geral aqui nessa casa. Vamos lá. Aqui, cozinha totalmente limpinha, olha só que delícia. Oh, gente, a janela toda limpinha, graças a Deus, olha só que brilho esse balcão, tudo limpinho por aqui, gente, que delícia, que sensação boa, olha esse chão brilhando, tudo limpinho, gente, que delícia, muito bom, né? Fogão tudo limpinho, graças a Deus. E a sala também, ó. A mesa toda limpinha. O chão também brilhando. Olha, gente, que delícia. Tudo limpinho por aqui. Olha só. A cortina cheirosa, gente, super limpinha. Já coloquei ela. Tá muito limpinha, gente, tá super cheirosa, que delícia lavar a cortina e colocar tudo limpinho, né?
Muito bom, gente. Então é isso. Aqui finalizei com sucesso. I've realized I only want you. I hope it's not about to leave. Already packing. Come with me. I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action. What we can be. Life with no distractions. We'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it. Somehow we can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Banheiro também, finalizei aqui, ó, o box tá super limpinho, gente do céu, que banheiro, tá dando até eco, é tão limpinho que tá. Eu coloquei os tapetes pra lavar, por isso não coloquei tapete aqui agora, mas olha só, que limpinho, gente, tá tudo, finalizamos então a faxina por hoje, gente, e é isso, tudo lindo também, vocês já tinham visto, né? Tem uma boa organizada, limpei o chão, olha só, tá brilhando, gente. A cama toda limpinha, graças a Deus. E é isso. Look out, here she comes. The woman that I love. It's too bad she'll never know. Chegamos ao fim de mais uma faxina aqui no canal. Espero que vocês tenham gostado bastante desse vídeo. Deixe muito like aí. Se você ainda não for inscrito aqui no canal, já se inscreva aqui embaixo, tá bom? Ative o sininho de notificações pra você ficar por dentro de todos os vídeos que eu posto aqui no canal, tá? Vou deixar também passando o meu Instagram aqui pra vocês me seguirem por lá, tá, gente? E espero que vocês tenham gostado muito, muito, muito desse vídeo, tá? Então, só tenho a agradecer vocês por estarem aqui comigo, tá? Vou deixar também, gente, o link pra vocês do canal da minha mãe que eu falei pra vocês, né? Que ela criou um canal e tem vidinhos por lá, tá? Então eu aguardo vocês lá, se inscreve, deixe seu like, faça comentários que ela vai amar responder todos vocês, tá? Então, fiquem com Deus, gente. Espero ter motivado muito vocês nessa sexta-feira, tá? E que dê muita inspiração pra vocês fazerem a faxina aí na casinha de vocês, tá? Então, até o próximo vídeo, se Deus quiser. Ficam com Deus e tchau, tchau!